Este programa é uma produção independente e todo o seu conteúdo é de responsabilidade de seus idealizadores. Está começando mais um programa Alceu na Estrada. Hoje nós vamos trazer uma entrevista que o nosso youtuber, caminhoneiro e apresentador oficial, o senhor Alceu Mognon, realizou com o vice-prefeito de São José do Rio Claro, o senhor Tarciso Garbim. O senhor Alceu e Garbim conversaram sobre a condição do trecho MT-010 que liga a cidade de São José do Rio Claro a Itaporã. O vice-prefeito de São José do Rio Claro também falou sobre a construção da ponte Rio Arinos, que está sendo construída pelo governo federal, e ainda falou sobre a situação da MT-235. Tudo isso você confere logo após o nosso primeiro intervalo. Não saia daí. Daqui 10 segundos estaremos de volta. O Alceu na Estrada está de volta. E antes de começarmos a falar sobre a entrevista realizada pelo senhor Alceu Mognon na cidade de São José do Rio Claro, vamos conhecer um pouco desta linda cidade que, no último dia 19 de março, completou 43 anos de emancipação política. Confira! Dá orgulho de dizer que sou esse lugar, São José do Rio Claro, é aqui que eu vou ficar. Terra cheia de encantos, parabéns, cidade linda. São 43 anos de história e conquistas. No olhar do povo, no sorriso de cada criança, vejo brilhar a esperança de um futuro melhor. Construindo um novo tempo com zelo à saúde e agricultura, o povo de mãos dadas com a prefeitura, administrando com responsabilidade. Construindo um novo tempo com mais cultura e educação, com muito trabalho e dedicação. São José do Rio Claro tá cada vez melhor. Dá orgulho de dizer que sou desse lugar, São José do Rio Claro, é aqui que eu vou ficar. Terra cheia de encantos, parabéns, cidade linda. São 43 anos de história e conquistas. Governo que trabalha, governo de ação. São José do Rio Claro está em boas mãos. Terra linda e amada que Deus abençoou. Povo rio-clarense, povo de amor. Parabéns, São José do Rio Claro! São 43 anos de história! Terra linda e amada! Orgulho da nossa gente! Prefeitura Municipal de São José do Rio Claro! Melhorando a cidade e sua vida! No olhar do povo, no sorriso de cada criança, vejo brilhar a esperança de futuro melhor. Construindo um novo tempo com zelo à saúde e agricultura, o povo de mãos dadas com a prefeitura, administrando com responsabilidade. Construindo um novo tempo com mais cultura e educação, com muito trabalho e dedicação. São José do Rio Claro tá cada vez melhor. Dá orgulho de dizer que sou desse lugar, São José do Rio Claro, é aqui que eu vou ficar. Terra cheia de encantos, parabéns, cidade linda. São 43 anos de história.
história e conquistas. Governo que trabalha, governo de ação. São José do Rio Claro está em boas mãos. Terra linda e amada que Deus abençoou. Povo rio clarense, povo de amor. E aí, gostou de conhecer um pouco da cidade de São José do Rio Claro? Linda cidade. Parabéns pela emancipação. Vamos para mais um rápido intervalo. Logo voltaremos. Até breve. Estamos de volta com o programa Alceu na Estrada. E agora, sem rodeios, você confere comigo a visita do Alceu Mognon, caminhoneiro e youtuber, apresentador oficial deste programa, realizado na cidade de São José do Rio Claro. Confira comigo. Nós estamos aqui, então, hoje, o legítimo Alceu na Estrada, junto com o vice-prefeito de São José do Rio Claro, Garbim. Né? Estamos aqui, uma parada de pista, né? Na MT-010, que liga São José a Tapurá e segue para a Alta Floresta. Isso aí. Isso aqui logo logo vai estar asfaltado, né, Gabi? É isso aí, já está na licitação de São José a Tapurá, 81 km. Estão fazendo a ponte já aí, Guarinos. 3, 4 meses está pronto. E já está pronto lá. Mês que vem já libera a MT-235, lá ponto queimado, que sai lá na 163, que vai ficar bom pro pessoal também passar aí. E o progresso tá aí. É isso aí, Gabi. Um ano de vice-prefeito, né? É uma boa experiência. Já mudou a carta de São José do Rio Claro. Tá, pessoal? Brasil é acima de tudo e Deus é acima de todos. Vamos para mais um rápido intervalo. Logo voltaremos. Aguarde. Chegamos ao final de mais um programa Alceu na Estrada. Mas antes gostaria de convidar para que você ative o sininho e compartilhe, assim você estará ajudando o nosso trabalho. Por hoje é só. Nos vemos na próxima quinta-feira. Tchau, tchau. Obrigada por sua audiência. Quando você fala, alguém ouve, presta atenção. Com propaganda também é assim. Você fala, sua marca é vista, seu produto comentado, seu serviço conhecido. Quando você anuncia, sua marca vira assunto e passa a fazer parte do dia a dia das pessoas. O consumidor precisa ouvir mais sobre o seu produto. Anuncie. Venda mais. Tá com calor? Quer se refrescar? Então a dica é: tome um tereré com produtos da loja LPT. Loucos por tereré, ervas, copos, bombas, garrafas e gelo. Você encontra na LPT, na Rua Oswaldo da Silva Campos, em frente à Praça Josino Serra, no centro de Nobres. Venha nos fazer uma visita. Atenção, o uso de máscara é obrigatório.